Tá de arco, Gugu. Puxa o machado, puxa o machado, puxa o machado. Tá sem nada, na mão. Pula, pula, Gugu. Blue matou. Jones. Já era. Boa. Nossa, o cara é horrível, velho. Matou, matou. Já era. Ele, nossa, ele tá cara, o cara é... Gugu, caralho. Os caras sabiam, velho. É, agora não tem mais como deslogar lá. Pegou loot? Peguei. Vê se eles vão abrir o portão, vê se eles vão abrir o portão pra sair de novo. Vai lá no portão, vai lá no portão. Que era o não, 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 por que você pulou? Eu vou jogar o loot lá no cofre, pô. Tá louco? Vai juntar, ele logou três caras deles.
Morreu igual merda, maluco. Mano, o cara é mó mongoloide jogando de arco, velho. Que ruim, mano. Que isso, o Gugu. Mano, era pro Gugu ter morrido muito rápido. Nossa, porque o Gugu ele bugou, velho. O Gugu morreu umas três vezes ali, velho. O Gugu morreu três vezes ali, porque gente. O cara é muito bom. Eu não tenho arma. Eu mosquei muito de lança. Ó, o cara ali, ó. O cara ali, ó. Atrás de você de lança, atrás de você de lança. Ele tá pelado. O Gugu morreu três vezes ali e foi pouco. Mardinho. Ó, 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 Gugu. Machado. Ele tentou te matar. Ele tá tentando te matar, ele tá com sobrecarga. Leva o loot, Gugu. Tá não. Faz uma flechada aí, flechadão, Gugu. Flechadão. Vai lá, guarda o loot e volta aí. Flechadão.